Olá, meus amores, tudo bom? Então, no vídeo de hoje, tô aqui pra mostrar pra vocês que eu vou tentar fazer um slime nesses pratinhos aqui, gente, de brinquedo. Tá um pouquinho embaixo, por conta aqui do meu tripé, tá? Mas não tem problema, tá? Vamos lá, tem que aumentar. Gente, eu não sei se vai dar certo, lembrei que ele é bem baixinho, tá? Eu vou fazer um slime normal, botar cola, espuma, hidratante, óleo. Eu vou botar corante, essas coisas, tá? E vamos lá. Eu tinha que só um pouquinho de bora, mas qualquer coisa eu encho, tá? Mas vamos lá. Deixa eu pegar aqui as coisas. Ó, eu vou começar fazendo com cola branca. Eu gosto dessa marca aqui. Ou New Magic ou Gnome. Mas eu vou usar essa aqui. Eu vou deixar tudo aqui já, gente. Tudo aqui, por conta é mais fácil que esse tipo de arrumado. Vou pegar aqui, vou botar o hidratante. Gente, eu tô muito em dúvida. Porque assim, eu tenho muito... Gente, porque assim, eu tenho muito corante, tá? Então eu não sei o que eu faço. Então eu não sei. Não, já sei não. Eu já sei, eu vou misturar 3 tipos de corante que eu tenho em cola. Aí eu vou botar uma gotinha disso aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Então, gente, eu escolhi 4 corantes. Eu escolhi esses 2 aqui, meu e gel. Aí vai ser esse lilás, esse rosa intenso, pink e esse rosa aqui, tá? Tá, mas eu vou botar só um pouquinho, tá? O glitter, eu escolhi esse aqui, ó, multicolor. Ó, deixa eu focar. Tá. Gente, a câmera deve estar meio errada. Peraí, deixa eu ajeitar. A câmera deve estar mais ou menos assim, mas acho que não tem problema não. Então aqui eu vou usar a cola, né? A espuma, o óleo, esse aqui de bebê, que eu mostrei já no vídeo do meu cantinho de slime, e uma hidratante, tá? Eu peguei esse aqui da minha mãe, mas depois eu devolvo. Então vamos lá. Então vamos lá, já que eu já peguei o pratinho, eu vou fazer uma slime bem pequenininho. Tá bom, agora a espuma. Esse aqui de espuma. Ai, toda desengonçada. O óleo. Vou botar isso aí de óleo. Deixa eu focar aqui, não tá focando. Pronto. O hidratante. Pronto, agora eu vou mexer. Tá indo mexer bem devagarzinho. Senão vai esbarrar. Eu vou ter que colocar dessa cola toda mais. Ah, gente, ativador, né? Que eu esqueci de falar, mas... Se eu estiver lá embaixo, a gente vai usar o ativador. Gente, é muito complicado. Slime que é tudo pequenininho. Pronto. Agora eu já mexi. Deixa eu tirar até a colher pra não fazer volume. Então vamos lá. Ó, eu vou colocar um pouquinho desse meu rosa aqui. Vem com uma gotinha. Tá colocando o lilás. O lilás tá mais molinho. Tá? Tá o pink. Ó. Quase todas as medidas. Porque esse aqui, gente, a pontinha dele tá meio que quebrada, eu acho. Ela tá meio quebradinha aqui, então ficou um pouquinho de corante. Tá? Então eu vou tentar colocar aqui. Vou tentar aqui colocar e já volto. Gente, na hora que eu fui colocar esse rosa aqui, ele foi 2 gotas. Acho que é exagerado. Mas também a culpa não foi minha. Agora eu vou mexer. Ó, vai ficar dessa cor aqui. Deixa eu ver. Mais ou menos dessa cor aqui, ó. Ah, fica uma cor bonita. E... é muito ruim. Porque assim, é muita coisa muito pequenininha. Vou terminar aqui de mexer e já volto. Ó, gente, eu meio que já misturei, né, tudo. Ó,
misturei com essa cor aqui. Tá, vamos lá. Agora eu gosto de adicionar o glitter. Eu vou botar um pouquinho agora e um pouquinho bem depois, tá? Deixa eu focar. Vamos tirar. O glitter não precisa muito mexer. Ó, tá? Agora a pior parte. Eu vou guardar essas coisas aqui ao meu redor e já volto pra gente ativar. Então, eu só deixei aqui o glitter e o ativador, tá? Porque a gente vai ativar agora. E o glitter eu vou botar daqui a pouco. Vou botar bem um pouquinho de ativador. Ó, tá pegando ponto. Eu acho que não vai ficar uma slime tão pequenininha não, tá? Peraí, gente, tá? A câmera tá mais escura, mas ela tá bem mais clarinha. Ó. Tá. Ela tá baixando meu dedo todo porque eu fico segurando aqui. Aí quando eu faço assim, mesmo. Ó, quando eu seguro assim, ó, o que tá mais cadeirando, eu limpo aqui. Tem muito, eu vou ter que derramar aqui um pouquinho. Derramei muito. Agora eu tirei. Já tá limpando. Ó, até que não ficou uma tão pequenininha não. Vamos pegar. Ó, gente, muito boa. Agora eu vou pegar. Deixa eu tirar isso aqui. Caiu tudo no chão, mas por pé. Ó. Ó. Eu vou ficar um pouquinho durinho, eu vou ter só um pouquinho de hidratante. E eu vou pôr o glitter. Ih, botei muito. Gente, já como que tira slime, ele faz um barulhinho. Aí, né, complica. Ó. Gente, a câmera tá um pouquinho errada. Mas não tem problema não, eu acho. Gente, aqui é glitter, tá? E uma sujeirinha. Ó, tá muito boa. Ela tá durante, porque eu botei o glitter, não foi agora. Deixa eu tirar esse negócio aqui da câmera. Pronto. Tirei. Ó. Tá um pouquinho mais. Eita, gente, desculpa aí. Porque vocês sabem, eu sou um pouquinho exagerada. Exagerada de atrapalhar. Então, esse foi o vídeo, tá, gente? Esse é o resultado da slime no pratinho de brinquedo. Tá, então eu gostei muito do resultado. Não ficou uma slime pequena, tá? E nem grande, mas ficou tamanho bom, tá? Deixa eu tentar botar aqui no pratinho. E vou pôr mais glitter. Sou exagerada. Deixa eu botar esticar. Ó, não tá dura, mas já fazendo clique. Tá esticando muito. Tá fazendo um pouco mas tá fazendo. Tá, então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa seu like e se inscreve aqui no canal. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau! Gente, eu tinha acabado de finalizar o vídeo.
Mas eu esqueci de colocar essência, então eu vou botar essa essência de cereja, tá? Eu esqueci até de finalizar o vídeo. A gente vai dar uma amolecida. Mas não tem problema não, gente. Eu tô muito próximo dessa câmera. Mas pra gente, ó. Gente, lembrando que aqui tá suja por conta que eu brinco muito de slime, entendeu? Aí mela. Ó, gente, você pena que o meu celular não tem como, né? Nenhuma câmera. Se você sentir o cheiro, eu acho muito bom. Se vocês puderem comprar de cereja, pronto. Pra vocês não poderem, se vocês não puderem comprar, vocês compram um pop de cereja. Muito, parece muito o cheiro, tá? Então, agora sim terminou o vídeo. Então, novamente, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa seu like. Eu tento dar like, tá? Então, até o próximo vídeo. Beijos!